Beleza. Bem, galera, a gente estava falando aqui então de usar ou não o noise gate, né? Ele dá uma secada legal, uma arredondada no timbre. Sem sacrificá-lo, né? E a gente já tinha feito uma alteração importante aqui no Kelly Crunch para ele ficar um amp bem transparente com uma vibe de valvulado legal, né? Ok? Por enquanto eu vou desligar aqui o gate para deixar o som transparente. Eu já dei essa opção aqui do Tube Drive, né? Uma outra opção interessante, sempre interessante, aqui é o Tube Screamer. Primeiro vou desligá-lo para você escutar o som do amp. Ligado. Dá um timbrão bem vintage, né? A gente pode cortar aqui o drive para ele ficar mais como um booster. Já fiz alguns experimentos colocando o Tone também bem. Ok? Outra coisa, outro pedal bem interessante aqui é o RAT, né? Que é o Classic Distortion, que soa assim. Aí aqui de repente é legal ligar o gate. Ok? Eu ainda prefiro botar aqui em 50, o ganho também em 50. E baixar um pouquinho o tone para 40. Só para você ter uma noção de como que isso soaria, eu vou ligar aqui o compressor, né, e o delay. Legal, né? Mas enfim, temos outras opções aqui. Nós temos os pedais de fuzz. Que eu confesso, eu não tenho muito costume de utilizar, então eu nem posso dar opiniões sobre regulagens e tal. Então eu prefiro me abster disso. E a gente chega na questão aqui dos compressores. Eu tenho Red Comp, que é uma opção sempre interessante. Ele adiciona muito pouca distorção. Aí o que acontece? Nesse caso a gente vai precisar de dar uma aumentada aqui. Vamos tirar o gate para ver como é que fica. Interessante que o Red Comp, ele sempre adiciona um pouquinho de graves, assim. E eu descobri uma coisa. Se a gente copiar essas regulagens dele, 30, 83, e aplicá-lo aqui ao Blue Comp,
certo? 30 e 83. Ele me dá uma opção parecida, porém. Sem adicionar tanto graves. Então, se eu tirar aqui, ó. Você vê que ele altera muito pouco o timbre original. Então, uma opção de você dar uma empurradinha com o compressor sem alterar tanto o seu timbre. Então, vamos ver. Acho que ele dá um timbre bem interessante também. Correto? Enfim, há outras opções aqui, né, do Metal Zone e outros timbres, mas eu acho que não cabe aqui. A questão era só demonstrar o quanto que a gente pode trabalhar. Ou com o ampli mais limpo, colocando uma distorção em cima, ou com ele um pouco mais distorcido e empurrar só o toque final com o seu pedalzinho de compressor. O que é interessante é a gente baixar aqui para 5, né, onde estava antes. Vou até tirar o compressor. E aqui a gente tem opção de ligar os efeitos e trabalhar como se fosse um timbre limpo mesmo. Certo? O Dimension também fica bem interessante com essa configuração. De repente a gente tira aqui, né? Porque não seria solo, então. Soa muito bem. E aqui, no caso, ainda sem o gate, porque nós estamos com um timbre limpo, né? A última coisa que eu queria mostrar para você, para a gente encerrar, é um efeito assim pouquíssimo falado e super interessante, que é o Tape Eater. Quem já teve aí, quem tem aí mais de 20 anos, 20 e poucos anos, conhece o que é esse timbre aqui. Aqui é um comedor de fita. Quem já teve uma fita cassete meio estragada, a partir do tempo que a fita começava a ficar um pouco deteriorada, ela dava esse timbre um pouco mais. Tá vendo? Tipo de gravação antiga mesmo. Tinha visto em nenhum outro multi-efeito. E ele não é necessariamente um pitch, ele não é necessariamente um chorus, ele não é um phaser, ele realmente é um efeito novo e que nunca vi ninguém falar. Eu achei extremamente interessante. Beleza? Bem, galera, é isso. Grande abraço.
E valeu pelo apoio.